líquido aí pra você lavar a roupinha de bebê, especialmente, né? Então, se você gostar, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita e deixa nos comentários o que você achou aí. E faça seu pedido de vídeo aí nos comentários, que esse vídeo é atendendo a pedido dos inscritos aqui. Então é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então pessoal, aqui para o nosso sabão de coco líquido aí, eu vou utilizar 6 litros de água no total. Aqui eu tenho 5 litros que eu já reservei aqui na minha bacia, temperatura ambiente. E aqui eu coloquei 1 litro separado que é pra estar dissolvendo aí o sabão. Tá levando para o fogo pra dissolver aqui. Então no total, 6 litros. 1 colher de sopa de sal. Sal branco de cozinha aí. 3 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Eu já ensinei a fazer um bicarbonato aqui no canal, vou deixar nesse card aí de cima. É bem fácil, com 2 ingredientes você vai conseguir fazer ele. 1 barra de sabão glicerinado da IP de coco, de 200 gramas. 1 detergente de coco, 500 ml da IP também. Eu já ensinei a fazer um detergente aqui no canal também, vou deixar nesse card aí em cima. Caso você queira usar dele também, não tem problema. E 100 ml de glicerina. Essa glicerina, ela também é caseira. Com 2 ingredientes, você vai fazer ela. Vou deixar nesse card aí em cima também. Então, vamos iniciar aqui na bacia. Aqui eu vou iniciar na minha bacia adicionando aqui o sal e mexendo aí constantemente. Dissolveu todo o sal aqui. Aí eu vou fazer o mesmo processo com o bicarbonato. Esse processo aí você vai estar fazendo a salmoura para a base do sabão aí. Misturado aí, ó, pessoal. Aí aqui eu vou reservar agora essa salmoura, vou deixar aqui de lado um pouco e vou continuar o processo com o meu sabão aqui. Ó, aqui eu vou começar ralando essa barra de sabão aí. Você rala ela ou então você pode cortar também. Fica a critério seu, mas eu vou ralar aqui que é mais fácil pra desmanchar ele. Então, pessoal, ó, já ralei aqui o sabão. Agora aqui eu vou adicionar 1 litro de água e levar para o fogo aí pra dissolver esse sabão aí, por volta de uns 5 minutos, é bem rápido, você consegue dissolver ele. Então, vamos lá. Agora é só mexer constantemente aí até dissolver ele todo. Então, pessoal, ó, já dissolveu aqui totalmente o sabão aí, eu levanto a espuma, mas é normal essa espuma, ela vai baixar. Aí aqui eu vou desligar o fogo aí e vamos continuar na bancada. Ó, aqui agora eu vou continuar o processo, eu vou adicionar toda essa mistura aqui, ó, do sabão, todo o sabão dissolvido na bacia aqui com a água. Você vai, pode adicionar quente assim mesmo. Vai adicionando bem aos poucos aí.
e mexendo constantemente. Você vai mexer aí, já para ir dando consistência no sabão. Essa espuma levanta mesmo aí, é normal, depois ela vai baixar aí no final. Misturou bem, agora eu vou vir adicionando aqui detergente aos poucos também, mexendo aí constantemente. Lembrando que eu já ensinei também a fazer um detergente de coco mesmo aqui no canal. Vou deixar nesse card que tá passando aí em cima, caso você queira fazer com ele também. Já adicionei todo o detergente aqui, ó. Aí vou adicionar agora a glicerina aí. Então, pessoal, ó, já tá pronto aqui o sabão. Agora eu vou deixar ele descansar por uma hora para baixar toda essa espuma aqui e para ele esfriar totalmente aí, pegar mais consistência, que ele ainda tá bem líquido aí, ó. Mas ele vai engrossar, é só esfriar. Então, vou deixar descansar um pouquinho e aí eu volto para mostrar para vocês e engarrafar ele aí. Já esperei descansar aqui uma hora, ó, já começou aqui a pegar a consistência, a engrossar aí. Aí aqui eu vou embalar ele, engarrafar, e com 24 horas eu vou mostrar o resultado pra vocês aí, como que fica a consistência final dele. Agora eu vou engarrafar e volto aqui. Então, pessoal, ó, já engarrafei aqui todo o meu sabão de coco aí. E como eu mostrei pra vocês, ele ainda tá meio fino, ele não tá na consistência final aí. Aí com 24 horas eu vou vir mostrar pra vocês. Então assista o vídeo até no final. E o nosso vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. E faça seu pedido de vídeo aí nos comentários, deixe nos comentários o que você achou dessa receita também. E é isso aí, até o próximo vídeo, bye bye! Então, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui, ó, a consistência do sabão de coco aí. Como eu falei pra vocês, ele vai engrossando com o tempo aí, ó. Vou colocar aqui pra vocês verem. Ó, aqui ainda tem um pouco de espuma. Essa espuma, ela vai baixando também com o tempo aí, ó. Mas ele já tá bem grosso aqui. Passar pra esse vaso aqui, ó, pra vocês verem. E ele fica ótimo aí, ó. Sem contar o custo-benefício dele, que é muito bom. Aqui esse meu, ele tem de 3 a 4 dias que eu fiz ele. Mas conforme o tempo vai passando, ele vai pegando mais consistência. E uma dica aí pra se o seu criar aquela baba,
Você pode bater ele no liquidificador. Só bater mesmo, sem nada, sem água, sem nada. Ele já corta o efeito daquela baba. Então, o vídeo foi esse aí. Até o próximo vídeo. Se gostar, deixa o gostei e bye bye.